Nuno, bom dia. Bom dia Jorge. Antes de mais, olha, muito, muito obrigado por, por teres aceito o meu, o meu convite e o meu, o meu desafio para esta, para esta conversa. É uma honra, é um, é um privilégio enorme ter-te neste, neste episódio do, do Be Legendary, do videocast, do podcast e poder falar um pouco contigo, conhecer-te melhor. A gente te conhece há muito tempo, mas também há pouco tempo, não é? Uh, e se calhar pegava já por aí, até para as pessoas lá de, lá de casa e que nos vão ouvir e que nos vão ver, Quem é o Nuno. Uh, pronto, antes de mais, eu é que queria agradecer uh, pelo <laughs> convite, uh, é uma honra uh, estar aqui contigo, conhecer o teu percurso uh, e a tua forma de estar na vida. É uma honra ser um dos teus convidados obrigado. para o teu podcast. Obrigado. Uh, o um prazer é todo meu. Obrigado. Meu Muito querido. obrigado. Então é nosso, pronto, fica nosso. Uh, agora, quem é o Nuno? O Nuno é um miúdo desenhador uh, que mantém todos os seus sonhos vivos, uh, independentemente do que aconteceu, uh, o que poderia uh, ter mudado a minha forma um, de ver as coisas. Mas pelo contrário, acho que me mudou pela positiva uh, e se eu antes era sonhador, agora ainda sou mais sonhador. Olha, se calhar vamos já diretos, até porque tu e eu temos essa característica, somos muito, muito diretos e muito práticos, né é? Portanto se calhar vamos diretos ao, ao assunto, porque eventualmente há pessoas que te conhecem e também eventualmente há outras pessoas que não, que não te conhecem e que estão neste momento a ver e estão a olhar para ti, mas o que é que aconteceu ao Nuno? O que é que aconteceu? Ele está numa cadeira, o que é que aconteceu? Conta-nos um pouco, Nuno, não diretamente já o que é que aconteceu, mas fala-nos um pouco o que é que te levou até esse dia e como é que foi, porque isso também era um sonho teu, não é? Viveres tudo aquilo que viveste e depois o que é que aconteceu e o que claro. é que mudou. Pronto, o... o Nuno. Quem é o Nuno? O Nuno era um jovem desportista, apaixonado pelo desporto, que fez desporto praticamente toda a sua vida, um jovem que. Uh, festivo, amigo do seu amigo, como eu costumo dizer, um animal party. Uh, <laughs> um, joguei futebol federado, uh, joguei rugby federado, esportes, uh, fazia esportes radicais, comandado de skate, uh, patins. Uh, Está quieto, não era contigo? Exatamente, sempre <laughs> a inventar. Uh, e tinha um hobby. Uh, que era um dos hobbies que me completava, uh, que era ser furcado, furcado durante dez anos. Uh, Começaste com quantos anos? 15, 16, uh, Do grupo furcados do Presidente da moita, uh, que é o grupo da minha terra, onde estamos aqui. E onde estamos na, na, Praça, moita, de na Praça de Na Praça Daniel Nascimento, um lugar uh, que é muito familiar e onde eu me sinto em casa e que faz parte da minha história. Uh, e era um jovem normal, estudante universitário, uh, muitos amigos. Uh, fui, fui calor do ano na faculdade. Aquela pessoa uh, convida sempre em todas as festas, fazendo parte da Comissão de Paz. Até ia ser o presidente da Comissão de Paz. Até ao dia que, no dia 30 de agosto de 2012. Uh, toda e quantos vida quantos nessa... 26 26 anos? 26 anos. Agora estou com 32. Uh, hum, e nesse dia, pronto, tudo, tudo mudou, uh, era uma corrida, uma corrida importante, uh, que dava na RTP em direto, Eu estava, uma, corrida de uma corrida de touros, exatamente, era uma corrida de touros, uh, transmitida pela RTP em direto, uma das corridas mais importantes da data naquele ano. Uh, Onde eu estava naquela altura no meu expoente máximo, tanto a nível psicológico, físico, não só nos focados, mas também na vida pessoal, onde treinava seis a sete vezes por semana, estava bem na faculdade, ia começar o outro ano, tinha passado. Pronto, uma vida podia-se dizer que perfeita, se é que isso existe. E naquele dia tudo mudou. Eu fui chamado para pegar o quinto turno da noite que era o que eu queria fazer, uh, até à data, naquela data, era o meu sexto touro, na data estava tudo a correr bem, tinha feito... I, ia ser a tua sexta pega? Sim, daquele ano, sim. Daquele ano, ok. Sim, para quem tem, no, para, para ter uma ideia, por exemplo, para as pessoas terem uma ideia, normalmente um focado, que se estiver bem, pega 10 touros por ano, cada vez que se pega um tour é preciso recuperar e tem a ver com o número de corridas e um focado que pega 10 tours por ano está na, na roda viva, assim dizendo Anual está, é? Exatamente, entre 6 a 10 eu ia para o meu sexto porque cada vez que se pega é preciso uma grande recuperação por vezes pegamos dias seguidos mas tem a ver também com o número de corridas pronto, explicando melhor e estava tudo a correr bem pegas à primeira e era um dia como todos os outros onde eu levantei-me, passei com o meu cão Uh, fiz a minha rotina normal, treinei, fomos correr uh, e depois, naquele uh, quinto touro, tudo mudou. Eu ia, pronto, sou chamado para pegar, vou pegar e, e, e correu mal. Eu, quando estou na cara do touro, cai e o touro, quando eu estou no chão, meio torto, o touro também escorrega, cai. Uh, meio em cima de mim, aquilo são coisas de segundos. Uh, eu senti logo o meu pescoço a, a estalar e vi logo que, que algo se tinha passado, porque eu não deixei logo de sentir. De... Logo, logo de mexer, e um amigo meu chegou: bora, mata, bora, mata, levanta-te e não sei quê. Eu disse logo: Zé, olha, não consigo, eu estou tetraplégico. Disseste logo isso? Logo, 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 porque eu senti logo, senti o pescoço a estalar e senti logo que eu dava comando aos, ao, ao corpo e o meu corpo não respondia, pronto e assim foi e, e mais tarde veio-se a saber que, que era uma tetraplagia definitiva, C4, C5, onde inicialmente me afetou todos, pronto eu não mexia os braços, logo do pescoço para baixo não mexia nada. Não mexias nada? Nada, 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 nada. Os pulmões uh, começaram logo a colapsar, todos os órgãos abaixo do nível da lesão começaram a colapsar, onde depois passei por uma fase de suporte de vida, no Santa Maria. Durante quanto tempo, não? No Santa Maria há uma fase inicial onde estou cerca de hum, cerca de um mês e tal, se não me recordo, onde tento onde fico entubado primeiro e há aquela primeira fase de estabilizar. Aí só destabilizar, de pronto, eu sou logo operado, primeiro passo 24 horas acordado para tentar levar o pescoço ao sítio, pronto, assim dizendo, não, é? não falando clinicamente correto. E Depois, passado, se não estou em erro, cerca de 20 horas, avançamos então para a operação e depois da operação a ver o verdito que estava, pronto, que era uma tetraplagia definitiva. Passo pela fase, como estava-te a dizer há pouco, de estabilizar, não é? De haver uma estabilização onde eu estava entubado, depois começo a respirar melhor, sou desentubado, mas volto a ser entubado. Onde depois tive que levar uma traqueostemia para ajudar a respirar, que era... Ou seja, tiveram que cortar aqui Exatamente. a tua garganta, pôr-te um tubo. Claro, porque eu inicialmente estava entubado pela boca e isso dificultava... Hum... A alimentação... A voz... A voz... A... E depois lembro-me perfeitamente de uma enfermeira dizer, ah, porquê é que não pedes para ser os otimizado uh, que, que seria melhor uh, até para poderes falar, começares a falar e foi então que eu falei com eles, eles porque esse processo ia, de, não sei se na altura ia demorar a fazer, não queriam fazer logo fizeram uh, e depois passei por um processo que tive que largar isso daí vou para o Barreiro uh, mais um mês e tal, dois onde a parte mais difícil é largar a tráqueo uh, que é muito complicado, mas aí nessa altura o que ajudou pronto, foi o... eu estar bem fisicamente, foi uma das coisas que ajudou bastante eu ter passado por essa fase rápida, porque a minha lesão era uma lesão alta, era e é uma lesão alta e afeta muito a respiração. Inicialmente eu mal conseguia falar e respirar, mas pronto, foi essa essa parte. do o teu corpo teve todo ele que se habituaram um, a uma nova. É uh, um novo estado, uma Exatamente. nova forma de, de, de viver. Exatamente, uma nova realidade. Eu inicialmente, quando passo também muito tempo deitado no hospital, o meu corpo não suportava o de estar sentado, de estar muito tempo acamado, só sair da cama era uma coisa terrível e aí há, e aí há um processo gradual de pouco e pouco e nos pondo na cadeira. O estar a ajudar, a ficar ali a respirar com, com ajuda sempre, tirar, tentar tirar a tráqueo, que era bastante complicado. E eu começo inicialmente por estar só 20 minutos na cadeira, onde não aguentava, com tonturas. E depois, pronto, graças a Deus. Isto já estamos a falar quanto tempo depois do acidente, não é? O acidente é. em agosto. E isto já estamos a falar. em uh, outubro. Portanto. Setembro, dois, três, três meses depois. Dois, três estamos três meses. a falar ali setembro, Outubro, Outubro, quando começam então a pensar, largar a tráqueo, quando começam a fazer os primeiros levantamentos da, da cama, pronto, onde aí entra toda a minha parte psicológica, uh, para não ficar na zona de conforto, porque o que acontece por vezes muito. Os tetraplégicos é que depois não se querem levantar da cama porque dá imensas tonturas, dá medo, dá medo, porque somos levantados por vezes, as primeiras vezes, com uma grua onde não sabemos como nada funciona. É todo um mundo novo e é aí que tem que entrar o psicológico a trabalhar para superarmos o medo e não queremos ficar na zona de conforto que é a cama, que é naquele momento o que conhecemos e é o que nos sentimos melhor e aí começa todo um processo. Psicológico e físico, uh, para haver uh, uma melhor força, uma simbiose entre os dois, de forma a conseguirmos passar essa fase. Então, olha, pegando nisso, e porque até foi uma coisa que. E tu estiveste connosco há que, duas semanas, três três semanas, na nossa, na nossa certificação de, de coaching, e houve uma coisa lá que nos impactou a todos: foi quando tu disseste algo do género que eu posso ter um corpo limitado, mas a minha mente é ilimitada. No entanto, e como és um ser humano e todos nós temos os mesmos medos, nós às vezes é que é que pensamos que só nós é que temos aquele medo, só claro. nós é que temos aquilo, mas não, nós somos todos todos iguais, e alguém que viveu, ou seja, que, e como tu o disseste, está no, está no seu auge, 26 anos, exercício físico 6, 7 vezes, a faculdade, a correr bem, é, uma pessoa extremamente ativa, ao centro das atenções até, não é? Portanto, era, claro, eras, eras, claro, eras claro, alguém claro. carismático e, e, e popular, e de um momento para o outro veste te sem te mexeres numa, numa cama e com um acidente, e sabes que, ou seja, que houve uma vida até ali, e que vai haver uma outra vida. Como é que foi? Porque imagino e sei uh, que tiveste dias menos bons. Mas fala-nos um pouco como é que foi, o que é que foste pensando, o que é que foi mudando, claro. como, é que, como é que foste trabalhando a tua mente e até, até ao momento de hoje. Epá, inicialmente, uh, o que acontece é não sabemos primeiro a gravidade do acidente. Achamos, ah, não, calma, isto. Isto não, não, vai, ficar bom. vai ficar bom. Ouvimos sempre aquela história: depois uma pessoa quer por bem, pá não, o outro voltou a andar e não sei quê, pá, não, isto não é nada, está tudo bem, vais recuperar, ou não sei quando teve uma coisa no pescoço, pois aquilo desinchou e pronto. A esperança, não é? Mas depois o que é a realidade. A realidade é muito pior sempre do que isso. E eu costumo dizer uma frase que é: esperando o melhor, mas preparando-nos para o pior. Somos iguais, eu digo a mesma coisa. Uh, e a mata às vezes pergunta então mas, mas não ficas a sonhar a voltar a andar, não eu tenho que esperar o melhor mas tenho que me preparar para o pior e o pior é que nada muda e eu fico sempre assim, para sempre e se tiveste logo esse foco tiveste logo esse pensamento logo logo ou foi tipo não, okay. primeiro há uma fase que se chama o bater no fundo completamente que é isso aconteceu quando eu recebi a visita uh, de um amigo meu, uma pessoa que eu conhecia que não era uma pessoa, meu amigo de infância, e depois já não estávamos assim juntos, que ele era, era e é paraplégico, e depois recebi outra visita de outra pessoa tetraplégica, que é independente, e aí já estava no, no barreiro. lembro perfeitamente, ainda na cama, não estava na cadeira, nada, porque eu estive sempre na cama, ao processo de ir à cadeira, mas é para nos habituar, 10 minutos e voltava, eu só começo a estar na cadeira em Alcoitão, a treinar, não é? E eu lembro-me nesse dia. Isso de... já foi que quê? 4 meses? 5 meses? 6 meses? 4 meses, meses. meses, pai. E eu lembro-me nessa altura de receber a visita e é nesse dia que eu recebo toda a informação. É e é nesse o que é dia que, acontece? que te cai a ficha. Que me cai a ficha. Como é que ia ser as necessidades? Como é que eu ia ter que fazer xixi? Como é que eu ia ter que fazer. Com co as necessidades todas? Como é que ia ser o banho? Como é que ia ser a vida daí para a frente? Porque até então. Estás rodeado com as pessoas do, da clínica, eh, vá, com os médicos e enfermeiros. É uma linguagem mais clínica, de uma maneira ou de outra perspectiva. E estão com os teus amigos. E estás com os teus amigos. Que a esperança, não, vai querer tudo bem. E depois nesse dia tens um calma. É a realidade das pessoas que conhecem essa realidade. Um que vive a realidade já há para 20 anos. Outra pessoa que já vivia a realidade há 11 anos. E é aí que tu. Tal. E nesse dia o que me aconteceu foi eu tive um surto. Passaste. Exatamente. Uma coisa que eu achava que até então só podia acontecer aos outros, porque eu sempre fui um indivíduo psicologicamente forte, que a vida fez-me assim, tornando-me resiliente. E nesse dia eu colapsei completamente, foi demasiada informação. Para a minha cabeça. E foi lembro... um choque, com a... foi com um a... choque. Foi um choque completamente. Eu lembro perfeitamente, eu vou dizer isto, se calhar algumas pessoas vão estranhar e outras vão se identificar com isto, e eu lembro perfeitamente. Era tanta informação, e o meu cérebro começou tanto a, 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 a processar a informação e eu tinha duas vozes a falar dentro de mim, uma dizia não, vai correr tudo bem, e a outra dizia não, vai correr tudo mal. Eu acho que as pessoas às vezes têm esses pensamentos. O e o tec, o o tec era uh, uma espécie de anjo bom e o anjo mau. É, o Anjo e o Diabo. E aquilo era tanta informação para si que tinha duas vozes a falar de mim. E eu lembro-me perfeitamente de entrar em colapsar. E eu tinha visto uma reportagem anteriormente, que era curioso, que falava sobre isso. Que Tinha dado de, na RTP, se não me recordo. Pessoas que tinham tido surtos psicóticos e tinham ficado lá E falavam disto. eu percebi-me do que é que estava a passar comigo. E lembro me perfeitamente, em baixinho, de chamar a enfermeira e disse: Estou-me a passar. Olha, sou enfermeira. <laughs> tal e qual. E eu disse: Pai, estou a ficar maluco. Chama alguém, eu estou tá, assim. Eu lembro perfeitamente, eu nesse dia, como o cérebro estava a processar a uma velocidade brutal, eu bebi umas oito garrafas de água de litro nessa noite. Ou seja, que estavas a consumir tanta energia, porque o nosso cérebro é muita água, né? então estavas ali. Pai, eu não quero estar a mentir, mas umas oito garrafas de litro e meio. Uh, e no dia a seguir, eu pensei, vou ficar maluco. E no dia a seguir, acordei, vi que estava tudo normal. E lembrei-me mesmo assim: se eu já não fico, se eu não fico é maluco, já não fico. E a partir daí, agora o que eu tenho que fazer é: ok, já sem a informação, uh, vamos agarrar a informação, processá-la e o que é que temos que fazer daqui para a frente para ter a melhor vida possível. Foi... Ou seja, tomaste uma, uma decisão nesse dia que foi: ok, basicamente foi algo do género, ok, eu não posso mudar isto, não é? Não, não posso voltar atrás e. Agora, com isto é o que é que eu posso fazer com isto? Como é que eu posso usar isto? Não é? esta, esta situação? Exatamente. E como é que eu posso ter uma vida normal? Exatamente. E foi né, a partir desse momento: ok, a realidade é esta. Não vale a pena eu ficar a chorar sobre o leite derramado. Não me vai adiantar nada. A, a vítima a culpar-me: o que é que foi, o que é que não foi. Porque isso só faz com que seja uma bola de neve e que eu não saísse de lá. E a realidade era: pá, ok, eu estou assim, eu aí vou partir. Para a frente. E foi aí, eu quis-me a partir desse momento uh, ver: ok, há indivíduos de sucesso com esta situação física, vamos ver o que é que é preciso. Então eu quero ser um deles. E foi a partir do momento que eu tomei a decisão que não ia ficar a vitimizar-me, mas sim que ia andar para a frente. E foi a partir desse momento que eu pensei: ok, é preciso bater no fundo para voltar para cima, é preciso ver a escuridão para se ver a luz, ninguém sabe o que é luz se não tiver na escuridão e a partir desse momento eu decidi não vamos começar e foi aí que eu comecei a mudar o meu mindset e o chip e a caminhada foi bastante longa porque eu depois ainda tive que ir para o coitão e começar todo o processo reaprender N de coisas novas mas a partir do momento eu decidi não eu vou ser feliz <laughs> lendário nuno um... Diz uma coisa, até porque, e nós tínhamos falado disto já antes, não é? e até, até trocámos aqui, uma, aqui umas piadas, porque, ou seja, nós estamos numa Praça de Touros, onde há um há um ato, existe uma, uma prática aqui, que há pessoas que são aficionados, é? que são os aficionados que amam, Olá. e há outras pessoas que odeiam, que julgam e que, e que criticam, e que eventualmente, uh, e ambos estamos tam, à espera disso, que quando este vídeo for para o ar, que vamos ter ali. Os famosos haters que vão, é, e tal, isto e aquilo, e tu, e tu disseste uma frase eh, que estávamos os dois aqui, aliás, eu estava ali em cima ainda, e tu estavas já, já aqui em baixo, e tu disseste algo que foi é mais um dia no escritório. Não, isso, isso tem a ver com que é assim: eu respeito, respeito perfeitamente as pessoas que, que não gostam e compreendo o lado delas, eu compreendo, eu provavelmente, se não tivesse nascido aqui, se esta não fosse a minha cultura. Eu provavelmente se calhar também não gostava. Eu costumo às vezes dizer que quem nasce no Iraque é iraquiano e quem nasce em Portugal é português. E... Só que eu não compreendo é faltas de educação. Eu posso não concordar com uma coisa e eu posso exprimir a minha opinião sem ser mal educado. Mas eu compreendo respeito, mas claro, estou habituado a ser por vezes insultado, mas já é. uma vez te, te disseram coisas do género, ah, isso foi muito bem feito porque estava a fazer algo ou tal. Sim, sim. Já claro. ouviste isso? Sim, Se calhar já ouvi. é tipo coisas que, que é, semanalmente? Sim sim sim, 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 já ouvi. E eu é, é assim, eu, uma das minhas melhores amigas é Antitaurina, e nós respeitamos, somos muito amigos. É a visão, é como às vezes bem Benfica Sporting e tudo. Claro que aqui mete outra coisa, mete animais, as pessoas veem as coisas de maneira diferente, mas sim, já me disseram coisas, não magoar me magoar-me a mim, mas por vezes eu lembro-me inicialmente a minha família não estava habituada e viam coisas nas redes sociais a falarem de mim que é de coisas que, que não se diz a ser humano nenhum, no meu ponto de vista, não é? No meu modelo do mundo. Uh... Independentemente de algo que aconteça, não era algo que eu desejava a ser humano nenhum. Mas pronto, lá está, há pessoas bem educadas e pessoas mal educadas em todas as áreas e, e isso é normal. Uh, hoje em dia, vemos há uma publicação de um jornal sobre um assunto qualquer e as pessoas estão completamente a ofender-se e, e atrás de um teclado as pessoas dizem tudo porque também não se conhecem. Por vezes, quando se conhece o outro lado da história, vê-se é que está ali uma pessoa normal com valores, uh, lá está, eu não sou o que faço, eu sou o que sou e, e nós não vemos as coisas dessa forma, lá está, porque eu fui crescer noutra realidade e quando... Se tu nasceste e cresceste na moita, ligado aos touros Exatamente, e aqui vê-se uma coisa curiosa, os miúdos brincam às pegas e ninguém lhes ensinou nada. Os miúdos estão a brincar hum, às pegas e ninguém lhes ensinou nada. Só que lá está, os focados não têm a ver com o touro têm a ver com valores. Para quem não sabe, os fercados não ganham dinheiro, é um hobby. Uh, e o que aprende-se nos fercados são outra coisa como camaradagem, companheirismo, perseverança, uh, lealdade, respeito. Respeito. Respeito por o outro, respeito pelo próximo. Uh, damos a vida uns pelos outros. Uh, eu digo que os fercados foi a tropa que nós não tivemos. Nós temos, por exemplo, um pormenor que num jantar os mais novos não se sentam depois dos mais velhos estarem sentados. São pequenas coisas que começam a ensinar desde os 12 anos. O que se está a perder, onde não há respeito pelos mais velhos. Num jantar de focados, nenhum mais novo se senta, até os convidados estarem sentados e os mais velhos estarem sentados. Há um respeito onde um os mais novos levam as malas dos mais velhos, onde cumprimentam toda a gente, o mais novo chega. Certos valores onde não se encontram, já, hoje em dia, vemos nesta geração smartphone, como eu costumo dizer. E a união, companheirismo, Uh, é uma escola. É... Uma escola de vida? Uma escola de vida, uma escola de vida. Onde aprendemos a respeitar o próximo, a amar e compreender outra realidade. Uh, onde não existe, em troco de nada, o mercado não ganha dinheiro. Eu costumo dizer uma frase é engraçada que é: Eu gosto demasiado dos três para viver à conta deles. É uma frase romântica da festa, mas o focado como se dizia antigamente, uh, anda na festa. Pelo uma, como se antigamente, pelo uma Santos Corato e um small, e pelo sorriso bonito de uma mulher focado anda cá pelos valores não por outras coisas que as pessoas desconhecem uh, mas pronto, eu respeito e por vezes as pessoas julgam sem conhecer mas eu ando cá por estes valores e eu andei cá por estes valores e foi por estes valores que eu dei a vida não foi, eu não dei a vida pelo, pelo touro ou pelas que as pessoas calhar acham que é o massacrar mas dei a vida pelo um conjunto de valores que eu acredito e, e acho que, como é óbvio, há outras, há outras coisas que pode-se ganhar estes valores, como no e como outras coisas, mas eu, pronto, ganhei aqui. Nuno, eh, pegando nisso, tu hoje tu hoje em dia, de alguma forma, transpuseste muitos desses valores para a tua vida, não é? A resiliência, a perseverança, eh, o respeito e, como tu agora tão bem, tão bem falaste. Tu, o respeito pela, pela visão dos outros, pelo modelo do mundo dos outros, como eles olham para, para, para essas coisas. E houve uma das coisas que nós falámos lá na, lá na certificação: que foi, às vezes, nós temos coisas na nossa vida, do nosso passado, que se pudéssemos voltar lá atrás, nós mudávamos, não é? Um, e uma das coisas que nós partilhámos lá no nosso grupo foi que de facto quando nós temos algo no nosso passado que queremos lá ir atrás mudar, significa que nós hoje ainda não estamos bem com esse algo. Claro, é? um, Tu mudavas alguma coisa no teu passado? E a gente falou isso lá na, lá na sala, mudavas alguma coisa no teu passado? Uh, eu disse-te isso e eu vou, eu vou explicar. Disse dois promenores. Eu voltava a ser focado sem dúvida alguma. Se não não me conhecia hoje, não era a pessoa que eu sou. E eu gosto de mim como sou. Gosto de mim. Tenho orgulho da pessoa que me tornei. Uh... Depois do acidente, acho que me tornei melhor pessoa. Uh... E é complicado dizer isto, mas é muito real. Eu não me dava nada. Agora, se me perguntasse assim, se eu pudesse voltar lá àquela data, o que é que eu fazia? naquela data ia pegar a mesma se calhar recuava mais um bocado um, para aquilo que de outra forma mas eu ainda vou mais longe se eu pudesse uh, passar por isto para ganhar esta bagagem toda ver o mundo completamente de uma maneira diferente um termo nosso do coach um termo nosso do coach que é não viver em escassez mas sim em abundância e de hoje para amanhã eu pudesse estar bom eu vivia outra vez estes sete anos Desta forma, para aprender esta visão sobre o mundo, do respeitar o próximo, do amar o outro, do ajudar, da gratidão, uh, para tentar tornar o um mundo melhor, uh, eu era capaz de viver isso tudo de novo para me tornar a pessoa que sou hoje. Como é óbvio, eu tenho menos terríveis. Se pudesse agora ficar bom, claro que ficava. E se ia ser sobre azul, eu tinha esta bagagem toda da vida e agora ficava bom. isso aí, E se perguntassem, valeu a pena? Claro que valeu, porque eu tornei-me. Uma pessoa completamente diferente. Se é duro, é. Se eu pudesse agora estar bom, claro que estava, porque eu agora, com esta bagagem, uh, com esta visão sobre o mundo, nesta situação, e se ficasse bom, eu ainda me ia superar muito mais. Mas eu, lá está, eu costumo dizer, eu. As pessoas às vezes perguntam então, se eu estou revoltado ou não, ou, ou às vezes certas questões, por exemplo, a nível de. Por causa de pronto, eu namoro, graças a Deus tenho uma relação. Saudável, tanto a nível sexual como intelectual, tudo, tive que aprender tudo de novo. Faço tudo igual, só que de outra forma. E por vezes perguntavam-me, pá, não, mas não sei o quê, por causa dos outros homens e ciúmes. E eu costumo dizer, não porque eu não compito com ninguém, eu só perdi contra mim próprio. Eu, não, eu vejo pessoas completamente uh, piores do que eu, entre aspas, a nível intelectual, psicológico e sempre qualquer tipo de problema nenhum e eu costumo dizer, eu não perdi contra ninguém eu só perdi contra mim próprio eu podia era, estar pior ou melhor, não sei porque eu não sabia o que é que ia ser uh, de mim se isto não tivesse acontecido eu sei o que é que é de mim depois disto ter acontecido e eu tornei-me uma pessoa eu sempre fui a mesma pessoa mas se calhar apurei outras coisas minhas e, e lá está, eu voltava a ser focado voltava a ter o mesmo percurso porque eu não conheço, não ia saber quem é que era a outra pessoa se isto não tivesse. Se eu não tivesse sido ser focado e eu gosto do que sou, gosto dos valores uh, que eu tenho, que eu adquiri. Agora, se me perguntares, Nuno, se quisesse estar bom agora, se queria estar bom, claro que, que eu queria estar bom. Mas se perguntasses, Nuno, não ias querer pegar naquele dia. Claro que ia. Claro que ia. Se calhar ia era reajustar, não é? Ia ver o plano e reajustava o plano. Agora é se perguntares ao Senna se ele ia desacelerar naquela curva. E ele não ia desacelerar. Ele, se calhar, ia acelerar mais, fazia a curva de outra forma. De forma. E já está. Eu, para, para terminar esta parte do meu raciocínio, eu vi um comentário brutal que é sobre os Guardiões do Gelo, no Walking no Gelo, e no fim pergunto lhe ah, se pudesse voltar lá atrás, o que é que fazia? E ele responde: Vivia tudo com mais intensidade. <laughs> Obrigado, Nuno. E era o que eu fazia. Obrigado. Ainda assim, tu hoje, e já pegando nisso. É... Ainda assim, tu hoje vives com muita intensidade, não é? Aliás, temos aqui algo que tu criaste. Estamos os dois aqui com a tua marca de roupa. É, tens ideias, tens projetos, tens sonhos, e foi uma das coisas que mais uma vez partilhámos lá naquela sala, naqueles oito dias. Fala-nos um pouco de, de alguma forma de. Porque imagino que o Nuno e tu, e tu falaste nisso há pouco, não é? Que, que havia um Nuno que tinha sonhos, naquela claro. altura, até aquele dia. E eventualmente há um Nuno que perde os sonhos todos, e como tu, disseste, aquele dia que te cai a ficha, e depois surge este Nuno e este Nuno começa a sonhar e começa a ter sonhos e começa a concretizar e tens ainda sonhos que vais concretizar ainda. Fala-me um pouco do que é que já construíste, do que é que já tens hoje e do que é que vais e que sonhos é que ainda tens. Então é o seguinte: eu às vezes digo que era. se calhar era mais fácil eu ser um medroso e ficar no sofá <laughs> ou na cadeira inclinada à espera que a morte te chegasse. E olhem para mim, sou um coitadinho. Ser vítima, ser infeliz, ser, vítima, ser, um, ser, ser infeliz. um desgraçadinho. Mas eu, graças a Deus, sou um estupidamente idiota, com cheio de ideias e não consigo. Lá está, eu passei por isso. Volta às vezes também estou naquele domingo, negra. Mas depois eu acordo no dia a seguir e embora lá. E vamos lá. Não vale a pena porque lá está é aquele termo como tu explicaste é a nossa zona de, de conforto. Pode ser o sofá, mas passamos muito tempo no sofá que começa a doer. Começa a doer. E temos é? que sair temos que agir, eu já passei por fases que estava quieto mas pá não e bora, tenho que agir e uma das coisas foi, que é da marca, a marca é a Warrior, a Warrior Mata Clothing e te explicando a história, resumidamente foi, eu estava a gestão de Martin e eu já pensava ter uma marca, mas não sabia como é que ia ser a marca e inicialmente criou-se um merchandising para ajudar para a causa Logo após o acidente. Logo logo após o acidente. Inicialmente eram umas t-shirts que era um movimento Eu Acredito, que eu quero fazer esse movimento daqui para a frente e depois já posso explicar lá mais à frente. E depois eu pensei, pá, não, vamos fazer aqui um merchandising mais elaborado. E a malta chamava-me Guerreiro, já da minha forma antes de estar na vida. O tal arcaico Guerreiro, aquelas pessoas que movem-se pela dor, que não ficam à espera do momento certo para agir, mas agem e um entusiasmo pesado de chegar uh, e há um miúdo que faz uma montagem minha que foi no dia de uma corrida de uma homenagem que era uma corrida a reverter a meu favor que nos touros há isso e há essa união que por vezes não se vê em outras coisas fez uma corrida onde todas as receitas dessa corrida revertiam ao meu favor, Uau. onde eu comprei a minha casa onde eu comprei o meu carro adaptado onde depois tive outra ajuda da comunidade para comprar a minha cadeira Uau. Onde há aquela família que se junta e vamos ajudar um dos nossos. E é isso que é, que é bonito, não é? Que é, o que mostra, é o... mostra a essência do ser humano. Exatamente, o ninguém fica para trás, como é eu costumo dizer. Uh, e depois, nesse dia na praça, a praça estava cheia com 7 mil pessoas. E eu entro em praça com a Karina, agora até me estou a emocionar, <laughs> com a Karina a empurrar a cadeira. E a praça está cheia, está a E é nesse momento tipo, que vê-se. O porquê de eu ter feito aquilo tudo? Pá, e a praça está brutal, um ambiente brutal, a Karina a chorar atrás de mim. Pá, eu estou com aquela gratidão imensa pá, a ver, pá, não, isto não foi em vão, foi por isto tudo, foi por estes valores. E o miúdo agarra nesse mente, mete essa fotografia no Facebook e escreve, Warrior. <laughs> e aquilo foi, foda-se brutal. E eu vi que foi a semente, e pá, não é por aqui. E liguei ao pau, pinta pá, pá, vamos pôr umas camisolas a dizer o Warrior, faz aí o Warrior, pá, é o Warrior. Pum, e aquela merda feche e eu vi que era por aí. Isso é há quanto tempo, não uh, Seis anos, seis, cinco anos. Uh, e lá está, e aquela fotografia, estou eu, a olhar, completamente blindado, como eu costumo dizer, pá, e aí. E a absorver aquele momento, aquela energia daquelas pessoas que estavam todas ali para mim. E foi. E depois a partir daí comecei a desenvolver a marca. Uh... Comecei a desenvolver a marca a partir daí, até ao estado onde está hoje. Percevi... Uh... Tornei as coisas mais profissionais de há dois anos para cá. Tens site, tens. Exatamente, faz. Depois vamos pôr aqui o site para, para, para que as pessoas o possam. O possam Mata, ver com o Instagram, tudo. Pai, graças a Deus agora tem dado aqueles passos e acho que vamos não acho, tenho a certeza mas que vamos chegar lá e temos estado agora presente em eventos e as coisas estão a andar foi uma caminhada longa mas saborosa onde eu tenho vindo a desenvolver a marca cada vez mais e a adquirir conhecimento a nível de marketing uh... E inicialmente era assim, começou por uma coisa que era a comunidade, então, comprava e passou por uma coisa a nível nacional e até internacional, que já vendi para o estrangeiro, ainda não está onde eu quero que esteja, está, mas também já esteve mais longe, agora estamos mais perto. E é desenvolver a marca e e há dois anos para cá de, começámos a... Começámos? Eu digo começámos, mas não é começámos, sou eu. Que eu faço <laughs> tudo sozinho com a ajuda da, da Karina, da minha namorada, onde ela vai-me dando ali os pequenos toques, a levar as coisas aos correios, ou, onde eu pergunto-lhe a opinião. Mas pronto, basicamente a marca sou eu, é a minha personalidade. Uh, e o lema da marca é uh, mais do que uma marca, uma forma de estar. Um, e pronto, era como eu estava-te a dizer, e comecei a desenvolver tudo, e a dar para cá demos o pulo e agora pronto ainda agora começou e vamos por aí fora olha pegando nisso fala-me dessa forma de estar o que é que o que é que tu queres transparecer com essa marca com essa identidade da da Warrior Mata Clothing basicamente o que eu quero transparecer é que tudo é possível eu depois do acidente uh, depois do acidente já fiz surf já saltei de paraquedas criei uma marca criei uma associação sem fins lucrativos Associação... A Associação Associação cujo objetivo é combater a exclusão social dentro e fora da deficiência através do desporto. Vamos por depois também o link aqui para onde que as está pessoas agora a dar os primeiros passos. Uh, mas vamos ser uma associação de referência, vamos ser. Uh, e a minha visão é que hum, todas as pessoas tenham acesso ao desporto, uh, independentemente da sua condição física ou financeira. E a minha visão é do eu acredito, eu sou capaz. E eu tenho um vídeo da marca que é, que esse aqui é, é o meu lema que termina que em cada um de nós há um guerreiro. E essa é a mensagem que eu quero passar. Tanto com a minha pessoa, como o meu estilo de vida, com a minha história. E agora é com a minha história se eu puder inspirar pessoas, qualquer pessoa pessoas que estejam lá em casa, que acham que não são capazes, que ficam-se a vitimizar, eu quero que a minha vida de alguma forma não é o acidente que me vai definir, nem o que eu fiz até o acidente. É o que é que eu faço com o que me aconteceu. E eu posso vitimizar-me, ou eu posso agarrar nisso tudo e, e tornar isto uma história belíssima. Eu costumo dizer: uh, dão-nos laranjas e nós fazemos uma, uma laranjada. Uma laranjada, um laranjas. Mas se deram-nos limões azedos, nós juntamos um bocado de açúcar e fazemos uma limonada saborosa e no <laughs> fim metemos um bocado de gelo. Tem a ver com o que nós. Fazemos com elas, não é? Nós, do que começamos a dizer, não há emoções mais. Ah, é o que é que nós fazemos com fazemos elas. emoções O que é que nós fazemos com as emoções. E eu, se me sinto triste, ajo. Se me sinto revoltado, ajo. Porque, ok, se eu estou revoltado, então, assim, o que é que eu posso fazer para sair assim? E tenho que agir. Se eu ficar-me a vitimizar, eu não saio daí. E é isso que eu quero que as pessoas vejam e quero que... Porque é possível. É possível. É, possível. é... é, possível. é difícil. É. Mas, mas também são as coisas mais difíceis que dá mais prazer quando são conquistadas. nós o que nós conquistamos sem esforço que não é conquistado é dado nós não damos valor e nós só precisamos agarrarmos num telefone todos os dias e fazemos uma chamada e não nos lembramos do esforço que está lá por trás para conseguir esse telefone damos como um dado adquirido as coisas e basicamente eu vivo não que as coisas como um dado adquirido mas que tem que temos que lutar para, para conquistar e basicamente é isso que eu tento de passar aquilo não é uma marca não é? é uma forma de estar é a minha identidade e tudo o que eu faço está ligado a mim à minha pessoa, aos meus valores e à minha história e essa é a minha forma de estar Olha Nuno, uma, da, uma das histórias e tu tens muitas histórias de a superação, aliás és um exemplo disso mas eu lembro-me que tu, que tu partilhaste comigo ainda lá naquela semana quando decidiste uh, que querias ter aquela cadeira de rodas que ias, que ias andar e toda a gente dizia que tu não ias conseguir, e tu próprio, quando, quando ao início foi. Claro, e depois conta-me conta conta essa história como é que foi, até para que as e, pessoas exatamente. vejam e que de alguma forma transparece tudo isso que estiveste a falar agora, não é? Eu quero juntar essa história, não é? o que eu pratico and bike não da forma como gostaria ainda, porque estou a reunir condições para, ter, para conseguir praticar mais vezes, porque é sempre preciso de ajuda de duas pessoas para meterem-me na bicicleta e tirar essas coisas todas e eu praticando bike tenho uma bicicleta estática que faço em casa e eu handbike, bike para quem não sabe é uma bicicleta que se bala com os braços com três rodas onde há um desporto uh, paralímpico onde eu tenho um, um sonho que estava de um dia de poder a participar que a minha ilusão uh, não é fácil não sei se é possível ou impossível mas o impossível só existe até alguém quebrar até alguém fazer até alguém fazer, não é? até alguém fazer. E isso está ligado a duas coisas, que é, eu inicialmente não, não estava habituado, por exemplo, a andar na rua de cadeira de rodas elétrica, porque até então era uma cadeira manual que eu inicialmente nem mexia os braços e tive que voltar a mexer para conseguir guiar a cadeira. E lembro-me na altura que queriam que eu guiasse a cadeira com a cabeça, que diziam que aquilo podia não ser possível eu voltar a mexer os braços. E eu fiz duas coisas, não aceitei essa cadeira, porque senão se calhar ia ficar na minha zona de conforto e não ia, calhar, hoje, mechias, braços, não, com... não ia mexer os braços, não ia mexer os braços não ia mexer os braços para guiar esta cadeira e eu não aceitei isso e passava os dias todos, até a maneira de eu tentar adormecer era tentar mexer os braços eu lembro que tinha uma dificuldade enorme em dormir e o que eu fazia à noite era tentar mexer os braços a noite inteira e aquilo fazia duas coisas. Eu tentava e fazia-me adormecer, que eu depois ficava exausto. <laughs> sem conseguir durante horas a tentar. Ou seja, era o fazer. treino para conseguir mexer e com esse treino também te levava a, a exaustão. E então. E era o um, dois em um. E há, uma, <laughs> e há uma noite que eu consigo mexer o pulso. O pulso? É. E eu chamei a enfermeira. consigo mexer o pulso. E o pulso fazia um tremor. Não, não. Só uma coisinha, mas era uma coisinha mínima, não? Mínima. E eu pensei, não, sem informação. Passou até aqui, a gente vai continuar. E continuava, da noite, até conseguir dormir. Depois vou para o coitão, Ah, para a cadeira, para que é a cabeça. Nada, zero. E há um indivíduo, que é um grande maluco, que trabalha na, na, numa empresa de cadeira de rodas, até vou dizer o nome, porque eles são um bocáveis comigo, que é a tech que é o Sérgio. Ele dizia: pá, não, não estou a ver aí qualquer coisa. Pá, a gente não vai para a cadeira de rodas a mexer com a cabeça vamos esperar aqui, pá. tu vais treinar já vi como é que tu és ele até me tomou uma lista de telefónica debaixo do braço que eu não tinha força, o braço caía e aqui com a lista tens aqui este movimento a gente vai esperar mais uns meses para tu vais, não sei o quê pá, eu fiquei-me naquilo, bora, pimba, pimba, treinar mexer os braços para guiar a cadeira e não sei o quê e eu lembro-me, estava na cadeira manual e eu fazia assim ah, mexia aqui para trás, para, trás, para trás e o braço de tumba caía eu já não conseguia pôr para trás eu disse, Bem, pá, e eu depois o braço ficava aí. Ficava aí. Depois a malta vinha aí. Pegava em ti e punha o braço E eu até às vezes gozava com os meus amigos, tipo. Ah, tu... Que, tu, que era só vinha, para ele ir yeah. aí e o braço aí. Uh, pá, e começou assim, a internar para fora, para vir o movimento para dentro e para. Ah, yeah. E pronto, como esta foi a primeira a mexer, eu até acabei por desenvolver melhor esta mão. A mão esquerda. Mão esquerda, do que esta. E esta é a prova, se trabalharmos muitas coisas vão desenvolver. Que tu eras deste. Eu era, eu era direito. Exatamente, mas como esta, senhor primeiro? Oi, oh, vou já aproveitar aqui esta. Tu desta. hoje esta tens mais manobra nesta, digamos assim, ou seja, é tem mais força nesta, mas assino, por exemplo, com esta. OK. Porque o cérebro ficou com a informação que era assinar. Assinas com essa. Assino com esta. A ah, é assino com esta. Mas tive que aprender a escrever com esta no telefone, que é com esta que tem mais força e guiar com esta. Uh, lá está a nossa re... a nossa capacidade do cérebro para neuro... reaprender... aquilo que se chama a neuroplasticidade, não é? Para reaprender. Tudo de novo e o cérebro tem capaz, por isso não. Ah, mas eu já não sou capaz. Não, é tentar. Olha, diz-me, quando é que, desde, desde o acidente até que, te, até que consegues manobrar a tua cadeira, passou, passou quanto tempo? Abril, no meu segundo internamento, estamos a falar mês 4, aquilo foi no mês 9, 7, 8 meses. 7, 8 meses, ok. 7, 8 meses E quando é que começas a pensar Nessa bike Não é Não é cadeira Eu ainda há bocado disse que, que era cadeira Mas ah, não é cadeira nessa, nessa bike Quando é que começas a pensar Pronto E agora dizendo uma coisa Que é o que é pegar nisso Eu depois Tenho a cadeira elétrica uh, E Começo a fazer O desporto em casa De uma bicicleta Ah depois ah, passa aquele processo todo de eu comprei a casa, adaptei a casa e quando já tinha todas as condições, eu até então andava aí um bocado calão, se calhar, entre aspas, porque eu sou exigente de mim próprio, um, e andava a não fazer tudo e depois houve um dia que eu estou em casa, sentado, já que a casa toda feita, com as condições todas reunidas, uh, lá com a bicicleta e a Mas qual é a tua desculpa agora para não fazeres? e nessa altura já tinhas a bicicleta já tinhas essa bike a handbike, ou não ainda não tinha a bicicleta da rua ah tinhas era a, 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 a fixa eu tinha a fixa aquela que tu medes, que medes nos, nos teus stories né? que estás yeah. ali de manhã ali não, assim. no exercício então, mas, uh, porque é que eu ainda não estou a terminar qual é a desculpa agora que eu tenho porque nós temos essa coisa pá ainda não dá falta isto não tenho tempo falta ainda aquilo, falta mais aquilo, aquilo tempo, é quando, quando eu tiver aquilo. aquilo é que faço aquilo e é que um não sei o um dia que quê. eu estou em casa olho para tudo não eu tenho aqui as condições todas só me falta aqui duas coisas que era e foi aí que eu mais uma vez me deu o chip. Agarrei, reagrupei toda a informação e vamos planear a ver o que é. E eu nessa altura não conseguia sair de casa ainda sozinho, porque também não estava habituado a andar pela rua de cadeira-rodas de elétrica e não tinha a bicicleta. Não, estamos a falar isso ou há quanto tempo ou após quanto tempo do acidente? Estamos a falar isso aqui? Dois anos? Um ano e meio? Três um... anos depois. Três anos depois, ok. Aquela, aquele processo todo, o construir a casa, o arranjar a cadeira, aquela coisa toda até chegar ali. Normalmente costuma-se dizer, um amigo meu até me disse: uns pode ser mais rápido, não é? Mas se calhar em média demoramos aí três anos, as pessoas que acontecem um acidente, uh, ok, isto agora está estável, vamos começar então. Três anos. Lá está para as pessoas verem que as 36 coisas. 36 meses. Que, que as coisas demoram, não pode ser. E as pessoas às vezes a frustração é que querem para amanhã. Ai, quero para amanhã, não deu, não consigo, vou desistir. Não. 36 de meses. 10. 36 meses, ou se calhar mais até, calma, vamos começar agora do zero. E eu lembro perfeitamente, pá, lembro perfeitamente, na altura, leio um livro um, do Daniel Saneguera, que é o Trata a Vida por Tu, e lá tem o método de Rosa, que é a realidade, objetivo, solução e ação. E a realidade era, ok, eu estou na cadeira de rodas isto não vai mudar. Uh, era um dado adquirido. O objetivo era sair de casa e ser mais ativo e treinar e ter com os meus amigos. Qual era a solução? A solução era uh, eu adaptar as coisas em casa para conseguir sozinho sair de casa. Bem? Tenho uma porta que permite fazer isso. Uh, era treinar mais, arranjar uma bicicleta. E o A, chegando ao A, ação: que é, o, que é a tua praia. E então o que é que eu. Que é que... Se eu já tinha pensado tudo até à ação, qual era a desculpa que ia dar? E agora tenho que agir. Saí de casa, comecei a sair de casa, a andar na rua, bora, a viver mais, cada vez mais. Até então já tinha vivido muito, mas não da forma que eu ainda queria. Uh, fiz um crowdfunding para arranjar a bicicleta, para me apoiar. Ok, não tinha o dinheiro, mas vamos ver como é que eu posso fazer sem dinheiro. Um crowdfunding no PPL, arranjamos a bicicleta. Ou seja, focaste sempre a solução, nunca... Um, exatamente um, um, um problema ou seja uma, uma mente sempre virada para para abundância um, uma mente sempre virada para o que é que, o que é que é preciso fazer o que é que é preciso mudar mas nunca ah não porque é isto ou não porque falta aquilo eu não ok falta isto o que é que é preciso okay. oh. um problema só serve para nós resolvermos para é nada é como uma barreira só serve para ser ultrapassada para é nada ok é um problema qual é a solução para resolvermos isto ponto esta é a forma que eu vejo não fico só ali na maionese, é? como se a dizer <laughs> ai ah, agora o problema e vitimização e aquela coisa do amor igual a dor ai olhem para mim, coitado aqui que eu sou e isso não vai resolver nada, só vai que a minha mente vai ficar focada naquilo, vou andar ali e não resolvo e eu o que é que eu faço? Ok, tenho esse meu momento para mim, chora, grita, e não sei o ok, já passou, vamos aí Bora, Bora. Bora. arregaças as mangas e, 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 vamos, e vamos E foi aí que eu comecei a fazer mais desporto mais ativo não da forma como eu queria, não é? também tenho momentos que abrando mais e lá está é aquela. Os altos e os baixos Os que fazem altos parte. e os baixos. Mas foi aí também que deu uma ideia para a associação e qual é que era o modo principal da associação. Olha, então, e voltando só, só, um, só um bocadinho atrás, ou seja, tu consegues, com o crowdfunding, consegues os fundos para, para a bicicleta, compras a bicicleta, a primeira vez que te sentas e que vais andar, como é que é? Não, inicialmente os meus amigos diziam, ah, que era aquela parte que eu agora explicar. É, pá, tu não vais conseguir fazer isso os teus amigos os teus, os amigos, os teus amigos. amigos os meus amigos os meus amigos que é lá a é, o peer Group e por vezes as pessoas não estão a fazer por mal mas sim querem-nos proteger querem-nos proteger ou, é querem -nos por, proteger, nós, ou claro. por vezes também já não acreditam nelas e acham que e era pá tu não vais conseguir então e te perguntavam como é que tu tens essa dificuldade nas mãos como é que vais mover, mover a cadeira e eu pá, vou tentar vais tentar não vais fazer e foi o que tu fizeste sempre não é? sim mas inicialmente era tinha cá há pessoas que nem tentam eu podia não conseguir. Porque há coisas que podemos não conseguir. Mas temos que tentar. E há pessoas que não tentam e ficam na zona de conforto, e não dizem, não, não, não. Pá, eu vou ser capaz, vou tentar. Pá. Se não conseguir não tenho vergonha nenhuma de não conseguir. Há uma na nossa sociedade as pessoas dão, têm muito medo de falhar. Mas as pessoas, nós aprendemos a errar. Ninguém aprende quando está tudo bem. e Temos que ver é o que é que fazemos com o erro. Ok, se eu errasse, e ia reajustar as coisas e ia fazer de outra forma. Aliás, tu não erras, tornas-te arrogante, tornas-te. É, é? Exatamente. E às vezes temos que passar por um erro para perceber o que está mal e a reajustar e fazer melhor. E eu, não, calma, e, Pai, eu não ouvi o que eles disseram. E é pá, não és capaz. E, e não sei Ou que... se calhar ouviste, mas até te deu mais força, não? Também. <laughs> e eu pensei. Ah, e tu pensaste, deixa estar que eu já falo contigo. Filhos da mãe. Não dizendo outra palavra. Não, a gente fala. E eu foquei-me o que é que é preciso para fazer. E a primeira vez que eu sentei-me na bicicleta, não conseguia nem tipo mover ali. Os pedais estavam lá ai, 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 e aquilo fazia só assim. E <laughs> eu tinha duas opções: ou desistia. Ou desistia. Que eu tenho mesmo o lema para de não desistir. Never give up. Ou reajustava e foi o que eu fiz. Pá calma, eu não estou a conseguir porque os pés está assim, mas vamos encortar os pés. Encorta os pés. Adapta. Já tem outro gajo, Serralheiro tem uma empresa. Ah, é, muda-me. Muda aqui. Que é o Tita. Se procurarem dos metais e o Tita vão um grande tropa que me ajudou logo naquilo. Uh, juda, muda aqui, muda aqui, mais próximo. Reajusta aqui, não, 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 não me dá a muda. Pá, pá, pá. E nisto passou meses. Eu já tinha a bicicleta. E passou meses nisto. Ai. Reajusta. eu olhava para a bicicleta. O que é que é preciso? O que é que não é preciso? Outra vez mais meses. Não era? Para amanhã. E eu monto-me a primeira vez. Acabo ah, Ali com os... E ando... Um metro, dois... Ah, eu antes depois tinha experimentado uma que era ali já tudo ajustado foi quando eu fui lá experimentar a bicicleta lá à Invaquer também que me apoiaram e ali um metro e com ajuda e disse, pá não, calma, ok depois chegou a casa andámos ali mais um bocadinho depois adaptámos e eles, é pá como é que vais fazer? Ah. Ok, não, a gente faz um metro. 2, 3, 4, 500 metros, 1 km, um neste momento já consigo fazer 8 km, e se tenho acreditado neles, nem, nem um metro tinha feito, Quanto tempo, só agora mais uma vez, falámos nisso que estávamos a falar e este problema que a geração hoje tem, principalmente esta geração smartphone, que estamos habituados à rapidez, não é? de mandar mensagem, de, de fazermos uh, aquela procura rápida e termos tudo ali. Quanto tempo é que, desde o dia em que, mais ou menos, desde o dia em que tu tens aquela ideia, ok, eu quero comprar esta bike, eu quero fazer isto, até os 8 km, quanto tempo? Dois anos. Dois anos. Se calhar, pensando assim, Boralto. Eu faço o PPL em outubro, ok. Faço o PPL em outubro. Uh, tenho o dinheiro em dezembro. Depois encomendar a bicicleta. Na vida, a bicicleta chega uh, para aí em abril. Pá, depois reajustar aquilo tudo. É pá. Eu, olha, para não mentir, um ano e tal, dois anos. Um ano e tal, sim, sim, dois sim, anos. Sim, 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 sim. Mas não foi logo. E depois lembro-me: vou num dia de inverno. Um frio enorme. E a Karina me disse, é pá, vais amanhã com este frio. E eu pensei, se eu amanhã não for com este frio, cada vez que estiver frio... Não vou. Não vou. É para está frio, não vou. E então eu lembro, foi no dia mais frio do ano, pai aí. <laughs> Cinco graus naquele dia. Oh, mas, Aqui na moita? Cá na moita. E eu lembro perfeitamente, estava ali embaixo e vi um documentário, um documentário do McGregor, do lutador do UFC. E aí, pá, é mesmo isto. E eu fui e lembro perfeitamente, fui nesse dia, frio, e eu quando estou a andar, um amigo meu faz um vídeo, e eu no vídeo digo uma frase do McGregor. Surprise, surprise, bitches, the king is back. <risos> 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 tal E ali como se tan -taran -tan, tan -taran -tan, a andar. Esta foi a primeira vez que eu andei uh, de bicicleta desde aquela casa toda. Pum. Com os amigos. Olha, pegando nisso que é outra coisa que te caracteriza a ti, é o teu humor, não é? Tu és alguém que está que está sempre a rir, que está que está feliz, como é que tu consegues isso? Não é porque há muita gente a dizer, é pá, mas que era aquilo que nós falámos há pouco, não é? Como é que tu consegues? Não, porque isso não é, ou seja, isso é só o nosso o nosso dever, não é? Mas era o era o que nós falámos há pouco. Há aquelas pessoas que têm tudo, não é? E que e que dificultam tudo. Que, ao fim e ao cabo, que dificultam tudo, não é? Que têm pernas, têm, têm, têm braços, têm, uh, pá, têm, suas, têm uma vida dita, entre aspas, normal, não é? Claro, claro, uh, claro, claro, claro. Mas que e andam de mal com a vida. E tu, lá estás, podias ter razão para te queixares, não é? Uh, e que também tens os teus dias tristes, e a gente sabe disso, e todos é nós ruim, temos, mesmo. não é? Mas o que é que. O que é que tu fazes? O que é que, o que, é que tu pensas? Ou seja, como é, que, como é que a tua mente funciona para tu teres essa felicidade, para teres esse sorriso, para inspirares os outros. Fala-nos um pouco disso. Uh, é tão simples quanto isto. É viver em abundância e não em escassez. Eu vou explicar uh, no meu caso, que é o que eu conheço e para as pessoas perceberem da, da melhor forma, que é. Nós vivemos numa sociedade que as pessoas é muito ter. Ter, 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 e todos os dias somos consumidos. Somos invadidos, digo, com anúncios e com uma cultura consumista, mesmo nas redes sociais, com vidas falseadas, que é o jantar, é a fotografia, é as férias e não sei quê. E as pessoas ficam muito focadas no que não têm. Ah, aquele é foi jantar, oh sushi, eu não fui, eu não sei quê. esquecem-se do que têm. E eu. O que eu fiquei-me foi primeiro no que eu tenho. Eu tenho muito. E o que é que foi no que eu tenho? Pá, tenho uma namorada espetacular. Tenho uma família espetacular. Estava cá, estava vivo. Uh, tinha uma casa, que há pessoas que não têm casa. Tenho amor, que é uma das coisas mais importantes. Se não a mais importante de todas. É a é, é mais importante. É o amor e a saúde. Se não é importante, não é? É a saúde e o amor. E, e as pessoas ficam focadas, não têm. ai não tem, mas também não fazem nada para ter. E eu, dizendo um exemplo que eu vi a gratidão, que nós falámos disso, foi eu quando saí do hospital do Barreiro para Alcoitão, a primeira vez que eu saí de um hospital, oh pai, a segunda que eu saí, mas eu naquela não me recordo, mas a primeira vez que eu saí mesmo, que eu me recordo, eu só da maca Naquele coisa, do hospital para a ambulância, sentir o vento na cara, aquilo para mim foi brutal. Eu não sentia vento na cara há meses, estava em ambiente hospitalar, e só sentir o vento na cara, aquilo para mim foi brutal. Eu posso viver outra vez, estou vivo e posso sentir o ar fresco. As coisas simples, não é? As, As coisas, coisas pequenas. Simples. E foi ficar me no amor dos meus sobrinhos, foi na saúde. As pessoas têm filhos lá em casa, focarem-se nos filhos, não ficarem só focadas no que têm e, e... focar neles, ficaram não é? Ao no fim e ao que cabo, tem. naquele egoísmo Exatamente. nosso de que eu não tenho isto e eu não merecia isto e porque é que eu tenho isto ou porque é que eu não tenho aquilo, que é, é um egoísmo nosso, claro. não é? É só olharmos para o nosso umbigo. E houve um dia também que eu tive uma história engraçada que foi: eu estava aí mais embaixo e fui fazer uma ação de voluntariado, nos juntámos uns amigos e fomos descer a Lisboa a dar ao sem-abrigo. Pá, eu odeio. E ver o contentamento deles a receber uma camisola que para mim era velha, aquela camisola que nós temos no armário, que temos chateados com ela. É pá, só tenho esta roupa, pá, não tenho roupa nova, quero ir comprar, não sei o que, não tenho, não, não, não. E eu agarro naquela camisola velha que está no meu armário, que está a estrovar, que nós não queremos, e dou a um sem-abrigo. E aquilo para ele parecia uma Ralph Lauren uma Gucci. Para ele era nova. Era a camisola que ia lhe proteger das noites frias. E é isso que é viver em abundância. Já viste? Aquilo que para nós é velho que não tem importância, para outros é tudo. Fomos isso, umas bolachas, um pão com manteiga, que às vezes não queremos, vamos ao figurífico. Pai pá, é pá na fiambre, pá, não foste comprar a fiambre hein? Barulho logo. E eles era só um pão com manteiga. Pá. Uma blacha Maria sem nada. Pá. Pá, eu cheguei a casa mais uma vez que é que eu vou me queixar? Tenho tudo. Tenho tudo. Tenho um teto, tenho isto. Eu agora só tenho que reajustar as coisas e trabalhar. E esse foi outro, outro embate que é. E há pessoas, e há sempre alguém pior do que nós. Nossa, isso é uma grande verdade. É verdade. E nós ficamos só em nós e há vidas muito mais complicadas. Não agora tivemos isto em Moçambique. E as pessoas aqui estão -se a se lamentar. Essas pessoas, sim, têm que se lamentar e no entanto vês que eles ah, bora para a frente constrói-se agora através da cabana e vamos embora e segue -se. e é um bocado isso é dar importância àquilo que realmente importa o não resto acaba que por vir. importa. olha Nuno pegando nessa nessa frase e até voltando aqui um aqui um pouco atrás porque estávamos a falar da, da tua associação e, e que dá uma forma é isso não é dar dar importância àquilo que realmente importa falamos um pouco mais como é que ela nasce, onde é que ela está hoje, E qual é o teu sonho? E, e também pegando nisto, é uh, os teus sonhos, para daqui para a frente. O que é que tu ainda queres fazer? Não é? O que eu ainda quero fazer é. Uh, eu tenho uma minha missão. E às vezes nós vemos ao mundo por algum propósito. Se calhar o meu propósito era passar por isto tudo e, através da minha história, ajudar pessoas. E é isso que eu quero fazer. E a associação entra nisso e o que eu quero fazer é o porquê o desporto? Porque o desporto é uma das maiores formas de inclusão que nos dá bem-estar psicológico, uh, físico, porque ainda por cima da nossa condição uh, faz inclusão. Uh, ou seja, o desporto é uma porta também para as outras pessoas verem que as pessoas com mobilidade reduzida conseguem, que são pessoas normais, por vezes mais capazes não são pessoas que, que se escondem à sombra da bananeira, como eu costumo dizer. E o que eu quero fazer é, eu quero que as pessoas tenham acesso ao desporto, para elas próprias também sentirem-se motivadas, integradas, e com isso que haja mais acessibilidade no país, que é um dos grandes fatores de exclusão, as pessoas não poderem entrar nos sítios, eu deparo com isso todos os dias. E como eu passei a dificuldade de não ter acesso ao desporto, eu quero que isso acabe, e a minha missão é levar o desporto a todas as pessoas, e com isso que as pessoas sintam-se integradas, que as pessoas arranjem empregos, que as pessoas façam melhor pela sua condição física, pela sua condição psicológica. E aquilo surgiu com uma necessidade minha. Eu deparei-me com uma necessidade minha e vi que era a necessidade de outras pessoas. E a associação vem mesmo agora, o ano passado, quando ficou tudo ok, onde eu tenho um projeto com a minha faculdade. Que é um projeto mais ambicioso, pronto, que ainda não vou falar dele, que esse é mesmo o grande sonho, mas o objetivo é ir fazendo cada vez mais eventos e levando cada vez o desporto a mais pessoas. Uh, fizemos um evento, um, o primeiro evento que foi da, da, da abertura, assim dizendo, da associação, onde eu convidei o Nuno Vitorino do Surf Adaptado, a Ciro de Fargoso, da Natação, eu, onde fomos dar o nosso testemunho, que basicamente de tudo o que era possível tudo que é, que é tudo possível e motivar as pessoas e depois já tivemos outro evento com a Câmara Municipal da Moita, o que eu agradeço o apoio é, onde houve a, o primeiro passeio pela inclusão inserido na Corrida dos Reis, que é uma corrida que já há aqui na Moita há 10 anos não tenho erro, onde as pessoas da Moita tiveram o primeiro contacto não digo todas mas alguns... dos Reis é em Janeiro? É em Janeiro é, onde muitas pessoas tiveram o primeiro contacto com o desporto adaptado Uh, onde o evento teve não. Pronto, já teve alguma aderência, não como eu queria, mas o objetivo é ter cada vez mais aderência e trazer cada vez mais a realidade uh, das pessoas com mobilidade reduzida à sociedade em si, até ao ponto que se torne normal uma pessoa com mobilidade reduzida estar no local, que até agora é vista com estranheza. Uh, e esse é o objetivo principal da associação. É através do desporto, este é o principal, uma associação de ter outros moldes, a nível da formação, ajudar as pessoas com a informação, como é que podem resolver certos problemas, porque as pessoas às vezes também estão metidas tanto nos problemas, que não sabem como agir, como é que podem ter uma ajuda da zona social para ter uma cadeira, uma carrinha adaptada, onde é que se adapta, onde é que não se adapta. É também num esclarecimento, mas o objetivo principal é que as pessoas sintam-se úteis, que são capazes, que tudo é possível e que... O melhor está para vir. Passar uma mensagem de esperança. É isso que a associação quer fazer. Que as pessoas acreditem. Que é aquele movimento que Eu Acredito. Eu acredito. Então, olha, fala-nos fala um pouquinho desse, desse movimento. Nós, entretanto, depois e na, e na edição, vamos pôr aqui os contactos e como é que as pessoas podem, podem saber mais sobre, sobre a associação e sobre também a tua marca de roupa. Um, e antes de nós fecharmos, fala-nos um pouco desse, desse movimento, do hashtag o, eu acredito que foi algo que nos tocou a todos lá na, lá na certificação. Fala-nos um pouco sobre esse movimento e o que é que, onde é que ele já está e o que é que tu queres fazer ainda mais. Pronto, o que eu quero fazer é o seguinte: uh, quando fui tirar a certificação contigo, uh, algo que apareceu um bocado por acaso, mas era porque eu estava focado naquilo, eu tinha acabado de ler um livro e pensei, pá, não, eu. E aquilo dizia a frase que era. Se pudesses fazer alguma coisa para o resto da vida um, que te preenchesse o que é que fazias. E eu pensei, pá, eu gosto de falar e gosto de ajudar pessoas. Então seria falar, inspirar pessoas e ajudar com a minha associação um, e dar palestras e motivar as pessoas com a minha história e se calhar dar coach. Uh, e depois diz outra frase a seguir, então agora torna isso um negócio. <laughs> e eu é pau ok vou tirar a certificação não focada naquela parte do negócio mas como é óbvio eu tenho que viver não né? tenho que comer e na e uma pessoa a, a viver só de uma pensão uma pensão reduzida uma pensão para uma pessoa da, da inclusão é de e tal euros sim senão e eu não posso ficar focado nisso eu tenho que criar algo e eu pensei não vou tirar a certificação de coaching e começa a procura Pá, e quando eu começo a ver aparece-me um tal de Jorge Coutinho. <laughs> pá, e pá, deixa cá ver isto. Quem é, que é este? Quem é que é este fulano? Quem é que é este gajo? Pá, e foi quando eu vi. Uh, viu viu para mim e tal, pá, deixei lá clicar nisto para ver. Pai, foi quando eu vi a tua mensagem e, e às vezes há mensagens que não nos toca. E foi quando eu vi a tua mensagem, uma mensagem real, verdadeira. Uh, inspiradora, vi que era real. Vi que era ali uma pessoa com arcaico guerreiro que também tinha passado pelos seus tormentos, mas que todos os dias batalhava para estar melhor, e é isso que é real. As coisas não são um mar de rosas, todos nós temos a nossa história. Mas eu identifiquei-me com aquela realidade e pensei: pá, ah, não vou aqui tirar a certificação. Uh, foi quando eu contactei e tu encostaste-me logo à parede, logo com o ligar ligaste-me logo ligaste-me logo e ah, eu disse, queres ver que eu vou ter que tirar isto <laughs> pá, mais uma série de pormenores pá, que eu te agradeço Era essa, do fundo não? do coração nós é que te agradecemos todos ah, que meteste logo a b -Coach disponível para o que fosse preciso e que ias fazer todos os esforços para tirar a certificação e que o dinheiro não ia ser uma barreira pá uh, ou seja, foi como aparecesse ali um anjo naquele momento e que dissesse não, eu acho que faz sentido que tirares a certificação uh, nada vai ser um problema e nós vamos reunir as condições para tu tirares a certificação não te preocupes com o dinheiro, não te preocupes nada disto e tu vais tirar a certificação ao que ele agradece-te pá, do fundo do coração e aquela certificação foi uma das melhores semanas da minha vida Onde Obrigado. eu tive uma autopersecção mais ainda de mim, onde acho que todas as pessoas deviam de fazer, quer queiram ser coach ou não, melhorar na sua vida pessoal, na profissional, pá, whatever, o que for. E, e eu tirei aquilo que ainda não tirei, vou acabar, não é? Mas aquela semana foi ainda mais impactante para os meus sonhos, e quando fizemos lá a linha da vida, fez parecer que todos os meus sonhos estivessem mais próximos, ali é mesmo ao dar de e depois com aquela música por é, trás é assim, Para, não, pá, isto é fácil <laughs> é só visualizarmos e quando eu visualizei o coaching apareceste-me tu e agora quando avisei quando visualizei os meus sonhos eles estão a aparecer cada vez mais e estão cada vez mais próximos e o movimento Eu Acredito não é nada mais nada menos que voltando ao princípio da história que foi criado, que era eu Acredito, É Possível é eu agora agarrar nisso e levar esta mensagem a cada vez mais pessoas com palestras, com coaches, com a associação, com o... Eu acredito. E é isso que eu quero. Eu quero inspirar as pessoas com palestras para por Portugal inteiro e quando melhorar o meu inglês lá fora. É... Dar coaches, poder ajudar as pessoas a encontrar o porquê da vida, qual a sua missão. Porque muitas pessoas não sabem quem são, o que andam cá a fazer e para onde querem ir. E é isso que eu quero: que as pessoas encontrem um propósito grande, um porquê grande. Um, e que não fiquem focadas na escassez mas sim na abundância e levar o eu acredito, que é escrever o meu, quero escrever o meu livro, que é, Se calhar já, já tem título, não? Que tem título, que é o pegar a vida e quero através disso inspirar todos aqueles que de alguma forma deixam de acreditar em si em algum momento. Eu quero que eles vejam que é possível que OK, pode ser menos fácil como costumas dizer e uh, eu digo, é pá, ok, não é fácil, mas faz e quero levar o eu acredito a todos porque em cada um de nós há um guerreiro <laughs> Olha Nuno, eu ia-te pedir uma mensagem final, mas acho que já acho que já deste ainda assim, se houvesse alguma coisa que tu quisesse partilhar, se houvesse alguma coisa que tu quisesse dizer e que, e, que não, e que não tivesses dito ainda uh, para ti, para mim para nós, para lá para casa, para quem nos vai ver que mensagem ou que palavra ou que, ou que coisa seria essa? Ah, a mensagem é uma mensagem que não tem a ver diretamente com uma mensagem, mas seria para as pessoas focarem-se realmente no que importa, no amor, para a amarem. Ah, para não terem medo de ser felizes, para pensarem realmente o que é que é importante, que era, o que é que se perdessem agora que fazia mais falta? Para as pessoas pensarem nisso. E se as pessoas pensarem no que é que se perdessem agora que fazia mais falta, elas vão encontrar o seu propósito de vida e qual é o que é que nos faz felizes. Se calhar já passaste por isso e sabes, e às vezes as pessoas ficam focadas noutras coisas. E eu queria perguntar, o que é que se perdessem agora o que é que vos fazia mais falta e focarem-se nisso e ver que a felicidade já está aí e depois a partir daí ver que tudo é mais simples e aí vão descobrir que, realmente o que é que é a felicidade não vão ficar a noutras coisas e é o acreditarem e... porque é possível, é só isso uma mensagem de esperança baseada no amor Obrigado <laughs> Obrigado Jorge. Obrigado meu. Obrigado é Estamos juntos. conta comigo. Obrigado. É assim. É obrigado eu, mais uma vez. E como diz uma célebre frase de uma música, hoje é o primeiro dia do resto da tua vida. Eu acho que é isso. <laughs> e é, que sempre, e, é, sempre, e é, é sempre todos os dias, né? Temos que, que levantar-nos de manhã sempre e, e como se fosse o nosso último dia. É isso é. Acordar e se fosse o nosso último dia, o que é que eu fazia hoje? E é viver todos os dias assim. Não é Obrigado, Nuno. Porque de hoje para amanhã tudo muda. Num segundo, não é? Numa um fração de segundo. E nós sabemos. E sabemos isso. Obrigado, Nuno. És grande. Obrigado, eu. Muito grande. Tu também, Jorge. <laughs> Obrigado. Acho que o caso do Nuno, a história do, do Nuno, a vida do Nuno, é, acima de tudo, mostra-nos não só a, a resiliência, não só a perseverança que o ser humano tem e que lhe é natural e que lhe é inata e que nós é que por vezes nos, nos esquecemos disso. Mas acho que aquilo que o Nuno nos trouxe mais aqui hoje e neste neste momento foi é curioso como é que alguém tão forte como ele, alguém tão perseverante, tão resiliente, convicções tão fortes, de decisões tão fortes, ele acaba esta quase duas horas, já não sei quanto tempo é que é que estamos aqui, mas acaba com duas palavras que são as palavras mais importantes e que se nós nos agarrarmos a elas, tudo, tudo é possível. Que é a palavra esperança, a palavra amor. E mais uma ainda que é a palavra gratidão. Portanto, se calhar é esta, esta mensagem, é uma, uma mensagem de, de esperança, é uma mensagem da de, de gratidão e é uma mensagem, sobretudo, de, de amor. E é isso. Bora lá. Sejamos lendários.